Olá, boa tarde a todos e todas. Estamos começando mais um Viva Literatura na Quatter TV, nessa tarde de sexta-feira, dia 18 de fevereiro. Já saudando os amigos e amigas aí que nos acompanham pela Quatter TV no YouTube e pelo Facebook, e também nos canais parceiros, Blog da Dilma, Inteligência Acima da Mídia, Canal Resistentes, Rádio Navarro e o canal da Clara Bordignon. Estamos aí. E já temos público aqui, né? A Inês Oludé, e todo dia, ou melhor, toda noite, a Inês nos assiste lá da Bélgica. E aí, Inês, tudo bem? Temos aqui meu amigo, o poeta William Teca, e a Maria Tereza, que nos assiste também. Boa tarde para vocês. E hoje a gente encerra essa semana, né, de conversas, debates, trocas de impressões, informações e ideias sobre o centenário da Semana de Arte Moderna de 22, que completou 100 anos a semana que passou, né, do dia 13 ao dia 17 de fevereiro, né? E fizemos aí uma série de conversas muito interessantes, né? E hoje a gente encerra também essa série com mais um papo super bacana. Eu recebo o Zé Alfredo Santos Abrão, escritor, poeta, enfim, né? Autor de vários livros publicados, inclusive alguns deles aqui pela Cotter. E também o escritor Flávio Viegas Amoreira, né, que está com o livro no prelo também, né, um livro de contos, né. Ambos já estiveram aqui no Viva Literatura separadamente, né. Então agora vou ter o prazer e o privilégio de receber os dois juntos, tá? Então vou deixando comentários aqui, se inscrevam no canal, enfim, e vou chamar a vinheta e logo mais os nossos convidados. Caríssimos Zé Alfredo e Flávio Viegas, boa tarde, caros. Boa Opa, tá mutado. Ah, aí. tarde, Flávio. Boa tarde, Daniel. Buenas, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tirando os problemas, estamos bem. Muito bem, muito bem. O pessoal segue comentando aqui. Olha só, Zé, você falou você tinha comentado do som antes de entrar ao vivo, né? O Teca aqui tá dizendo, ó, bota um bombril no computador para não travar, né? Para quem não pegou lá os anos 80 e 90, que a gente botava o bombrilzinho na antena da TV, né? Não vai sacar a referência. Mas hoje acho que não trava. Passei a semana toda com o meu computador travando, né? Mas acho que hoje está de boa. Mas olha só, senhores, vocês estão então com essa para encerrar a nossa semana aí com conversa sobre a semana de 22. Tivemos aqui várias pessoas muito legais ontem, a Jussara Salazar, na quarta-feira o Doni Corrêa, que falou sobre cinema, né? Enfim, vários, o Teca que está aqui comentando esteve aqui na segunda-feira falando sobre o Oswald, né? E o título para essa nossa conversa é 22, 100 anos depois, né? Eu queria que vocês começassem, né, a comentar as suas impressões, né, de cada um de vocês sobre assim, os aspectos gerais da semana, inclusive é o título dessa semana que a gente acabou nomeando aqui, aspectos e desdobramentos. Brevemente, alguns aspectos gerais no, no, em todas as artes, né, que a semana acabou abrangendo, na literatura, nas artes plásticas, na música e tal. E os desdobramentos disso para hoje. Daí a gente chega a esse título nosso, 100 anos depois, 100 anos depois, tá, e aí, né? O que que tá rolando? Quais são as principais, os principais reflexos, os principais ecos, né, da semana, enfim. Eu queria que vocês dois comentassem um pouquinho sobre isso, bastante geral, depois a gente entra em outros aspectos aí. Quem começa? O Flávio? Flávio, eu agradeço o convite. Agradeço o convite. Estou aqui com o delicioso do José Alfredo. É o Andrade de dois Andrades. José Alfredo Santos Abrão. É um livro com ótimas referências para começar
tecer considerações sobre a semana e, dentro do próprio espírito do livro do José Alfredo, os desdobramentos da semana. Eu tenho trabalhado mais com os antecedentes e refletido muito sobre os desdobramentos, usando um termo do próprio José Alfredo, a quantidade daquilo que eu chamo a semana que não só não terminou, e mal acabou ou nem começou. A Semana de Arte Moderna de 22 foi uma bomba de efeito retardado. Poucos países com a dimensão do Brasil contam com movimentos, e a semana não foi apenas três noites e ventos, que vão com os ventos. A semana foi um work in progress. O Flávio caiu, saiu da conexão, né? Deve estar... Para você também parecia meio travando ele, Isa? Não, mas não, quando eu acompanho as lives dele, tem muita queda. Vai ver a região de Santos lá, que, enfim... Mas, enfim, vamos esperar o Flávio voltar. Mas vamos tocar o barco, Zé. Passo para você a questão. Bom, ele começou com o meu livro. Eu gosto de esclarecer. Meu livro praticamente não fala da semana. Sim. Ele trata da relação entre Mário e Oswald. E eu atrevidamente retomando a amizade deles pós-mortem. Então, eles estão 100 anos depois, trocando ideias sobre os desdobramentos do modernismo que, em boa parte, eles inventaram, né? E com teses muito interessantes, né? Principalmente a antropofagia. Mas eu tenho uma liberdade grande ali, como ficcionista, de forma que, embora eu queira dar algum... Sempre eu procuro, você sabe, né, Daniel? Eu sempre procuro puxar algum didatismo, não é? Para ali, para assar o meu biscoito, com o que tem um proveito, assim, para não só para os meus pares aí, que são entrosados, né, na questão da modernidade, nas questões da cultura brasileira, mas para ampliar um pouquinho para quem está chegando nos estudos, né, para quem está entrando nesse universo. Então, eu sempre puxo um pouco pelo didatismo e procuro manter um índice de criação, vamos dizer, desejável, não é? E também, no caso, no caso é diálogo, não é, cara? É diálogo o tempo inteiro. Então tem que ter uma certa naturalidade, assim, não é? Tem que ter uma coisa prosaica, uma coisa coloquial. Então, esse é difícil. Quando está sendo bem recebido, não é? Tem um prefácio do Lorival. Lorival Holanda é um professor notável aqui da Universidade Federal de Pernambuco. Para minha surpresa, ele gostou muito. Achei que ele nem ia querer fazer o prefácio, né? E depois o professor Celso Favareto, que foi meu professor de estética na PUC, que é um entendido em tropicalismo, né? Um dos grandes filósofos. Hoje ele está na USP, né? Lá da Feleche, ele também gostou muito. Eu sempre com medo de levar pau, mas ele também gostou muito. Então, eu falei, opa, o próprio Flávio, fiquei esperando o Flávio, de repente o Flávio vai me dar um castigo. mas ele também, acho que ele não terminou de ler, mas está gostando. Então, eu estou um pouco mais confortável, mas eu sei que gente, por exemplo, num conceito editorial, Não interessa mesmo. O que é até bom, né? Também se virar canônico muito rápido, também não é bom, né, Daniel? É verdade. Criar algum estranhamento. Sim, aí, sem dúvida. Aí o Flávio. Fala, Flávio. Nos ouve?
Eu ouço perfeitamente, caiu, me pediu um código, achei tudo muito estranho. Ah, é. Mas passo a palavra para você de volta, Flávio. Vamos ouvir. Não, pode continuar, por favor. Bom, eu trabalho com essa ideia de movimento e perpetuo a reinvenção do conceito de brasilidade. É, a semana se justifica só agora, principalmente nos últimos 10, 20 anos, em que os antigos marginalizados, os novos protagonistas da cena estética, da cena artística, tomam a vez e falam, vocalizam, sem intermediação das elites, das elites intelectuais. Os elementos primitivos, os elementos ancestrais, os elementos legitimamente brasileiros, o enriquecimento afrodescendente, as culturas africanas que aqui aportaram, só agora, de maneira não pontual, mas orgânica, se manifestam social e esteticamente. Então, agora que o ciclo de modernidade, de moderno, não só de modernismo, o Mário de Andrade, logo depois da semana, 3, 4 anos depois, já se indispunha com o termo modernismo. Ele enfatizava a importância da praxis, da dialética moderna, perpetuamente reinventada. O livro do José Alfredo, que me norteia nesta live de hoje, é justamente a conversa, a interlocução com os protagonistas que surgiram nos desdobramentos da semana. A Semana Moderna de Arte 22 foi aquela que ensejou, por exemplo, a introdução de uma sociologia nitidamente brasileira, uma universidade pública, começando pela Universidade de São Paulo. A Semana de Arte Moderna de 22, ela ecoou o surgimento de um teatro com prosódia, com fala, com argumentação e com temáticas eminentemente brasileiras que foram desembocar no Vestido de Noiva de Nelson Rodrigues e no TBC de São Paulo. E depois provocando movimentos como o Teatro Arena e, de maneira triunfal, explicitamente moderna, com a unção e a descoberta desse clássico, que é o Rei da Vela, em 1967-68, com o Teatro Oficina de José Celso Martinez. A semana se fez verdadeiramente brasileira na música através da Tropicália. A semana musicalmente começa com Villa-Lobos, depois se desdobra em Mignone, se desdobra em Guerra Peixe, se desdobra em Guerre, mas ela também se reinventa pós-nacionalista. O modernismo, o moderno brasileiro, nunca se colocou como eminentemente nacionalismo, a não ser conceituações periféricas, como o movimento de Cassiano Ricardo e depois esse desdobramento canhestro do integralismo. Mas a proposta original da semana é globalista, é globalizante. A antropofagia não é uma xenofobia. A antropofagia é uma interlocução de consumo daquilo que pode ser deglutido e pode ser regurgitado. Nós vivemos um momento, Daniel e meu caro José Alfredo, de regurgitofagia. Portanto, eu não falo em Semana de Arte Moderna de 22, eu falo em movimento de arte moderna, pós-moderna, e agora, neste mundo, nessa sociedade em transe, transitiva, com novos protagonistas,
um conceito de transmodernidade. O Brasil só se descobre Brasil na plenitude com a redenção legítima e a expressão, a vocalização de figuras como Djamila Ribeiro, como o pensador Silvio de Almeida, como o Criolo, como o Seu Jorge, como o jovem contista Giovanni Santos do Morro do Alemão, ou o poeta, editado pela Cotter, Marcelo Ariel, de São Paulo e do Cubatão. A modernidade só se presentifica com a incorporação de estéticas como o Mangue Beat, revolucionário de Pernambuco, a incorporação de novos gêneros como o hip-hop, como o funk, o rap, a música e a literatura das quebradas, a implosão da ideia de periferia, dado que as periferias hoje são os centros nevrálgicos da melhor criação estética e do pensamento transmoderno daquilo que Mário e Oswald, intuíram, que era o conceito de uma civilização brasileira que depois é amplificado com o pensamento de Anísio Teixeira, de Paulo Freire, de Darcy Ribeiro, de Glauber Rocha, de Dom Helder Câmara, de figuras como Esmetac na Bahia, o conto urbano de Lígia Fagundes Telles e Dalton Trevisan. Enfim, o modernismo é um conceito concêntrico que deve ser contextualizado e que se desdobra deleuzianamente, porque o Oswaldo de Andrade é pré-deleuziano antes do Deleuze. O Oswaldo de Andrade fala em corpo sem órgãos, uma gestalt cultural. E isso só se faz agora com essa caleidoscópica possibilidade de regurgitofagia daquilo que nós, resistindo em arte contra o fascismo, consideramos uma civilização brasileira. Portanto, nós temos muito o que falar, e só agora, com a autonomia feita de luta daqueles marginalizados em 1922, nós fechamos o arco, estabelecemos um ouroboro cíclico de fechamento e de radical completude, para usar um neologismo, da modernidade. Sem a incorporação dos índios, sem a voz de um Krenak, sem a voz de um Davi e Ailton Krenak, de um Davi Kopenawa e Yanomami, sem a voz da maioria silenciosa e silenciada pelo racismo estrutural, nós não teríamos o círculo plenificado de uma tão sonhada civilização brasileira. Portanto, agora nós estamos numa dialética sem síntese, assíndeta. Estamos cumprindo a missão de um país deleuziano, de um país de obra aberta, de um país democratizado na sua radicalidade, mesmo passando por um soluço de reação neofascista. Esse neofascismo que nós vivemos é uma reação desesperada à emancipação das periferias, do índio, do negro, das chamadas minorias afetivas, das mulheres. Essa misoginia, essa homofobia, esse racismo escandaloso, porque sempre escandaloso, porque agora no poder
provisoriamente, é um estrebuchar de reação final às grandes mobilizações de libertação dos povos e das culturas marginalizadas. Nisso estou falando de Semana de Arte Moderna de 22, concretizada ou começando a se concretizar em 2022. Já falei para cacete, quero ouvir vocês e um feliz aniversário, meu querido, novo amigo e irmão Daniel Ozieck. Muito obrigado, Flávio. Você pode falar quando você quiser, você e o Zeck. E muito obrigado pela gentileza e a consideração da amizade é recíproca. Zé, você quer complementar o que o Flávio falou? Eu passo a palavra para você. Você que manda. Eu vou começar dando o presente de aniversário, que é não cantar um canto de felicidade. Ótimo. Perfeito. Agradeço. Para felicidade, dados, anos de vida. Obrigado, Zé. Eu acho uma delícia ouvir o Flávio. De vez em quando eu pego ele nas lives dele aí, porque ele faz um sobrevoo muito legal, não é? E ele não perde o prumo, assim, não perde o fio, né, cara? Ele não discrepa. E é muito bom ouvir. É verdade. Ele consegue articulando as coisas como se já tivesse pensado em tudo. Sim. Mas é muito impressionante mesmo. Muito legal. Eu acho também. Mas olha só, Zé, só antes de você continuar, só mandar um abraço rápido aqui para o Luiz Erguilha, que nos acompanha. Grande Luiz Erguilha, que está aí. Aí, Luiz. Luiz Erguilha é meu amigo de exílio aqui, você sabe. Sim. Ele é um ser que me irrita muito, porque o português mais inteligente que a gente é um negócio muito cantante. Falando em português inteligente, temos outro aqui nos vendo, a Luiz Altério, que fala da Bahia. Eles estão mandando os portugueses mais inteligentes do Brasil, né? Sim. Está incomodando. Mas com você, Zé. Pronto. O que é interessante nesses 100 anos é que está vindo uma fortuna crítica incrível, né? A gente está tendo acesso a considerações, começando pelo que a semana não fez, o que é muito, não é? Porque a semana, de fato, é um marco. Temos ali décadas antes, décadas depois das coisas acontecendo, e não aconteceram necessariamente por causa dela. Mas ela acabou virando um marco, um emblema, um símbolo, não é? É uma coisa simbólica ali, fizeram aquilo no municipal, armaram, não é? Aquele evento, não é? E que, de fato, era para ser escandaloso, não é? Até certo ponto, porque, no primeiro momento, como a gente sabe, o modernismo veio para confundir, como o Chacrinha dizia, não é? Eu não vim para explicar, eu vim para confundir. Eles vieram para derrubar as formas ali arcaicas que vinham do Império, não é? Aquela coisa canônica muito acadêmica demais e que amarrava as formas a uma estética muito estrangeira. Então, era um momento de se afirmar o centenário da independência, era um momento de se afirmar e dizer, não, aqui no Brasil a gente também sabe fazer as coisas do nosso jeito. Agora, qual é o nosso jeito? O nosso jeito também vem de lá, não é? Nós estamos aqui falando português, não é? Todo mundo. E português é uma língua europeia, e toda uma cultura, o fundamento da cultura literária e artística é europeu, só que aqui tem vieses diferentes que, se a gente souber valorizar, torna a nossa cultura muito mais rica, especialmente falando da influência do negro, não é? Que é uma cultura riquíssima, milenar, e do índio, idem. Então, se a gente consegue fazer, não é? Daí que vem toda a tese da antropofagia, que é talvez a melhor tese sobre a cultura brasileira. Eu nunca vi nada parecido. E agora, mesmo a antropofagia veio depois, ela não veio na semana, não é?
ver alguns anos depois. A grande obra daquele período estético, não é, da modernidade, é Makunaíma, que também veio alguns anos depois, não é? Tanto a antropofagia quanto Makunaíma, que são os grandes momentos, não é, de Oswald e de Mário, apareceram 4 ou 5 anos depois. Então, a semana era um marco, era um negócio feito para marcar, tipo, ah, vamos fazer assim daqui para frente, tal, mas e era para criar um certo escândalo, mas só teve uma repercussão, de fato, numa certa elite cultural. Eles não tinham condições, não é, de adiantar tudo o que pudesse acontecer. Não tinha... faltou a rua, não é? Faltou o samba, faltou a negritude, faltou a rua, faltou o operariado, não é? Foi, de fato, um evento de cima para baixo e que não teve uma popularidade. Como a gente acompanha, isso o Oswald tem uma frase clássica, né, Flávio? Flávio sempre lembra nas lives dele: a massa ainda vai comer do fino biscoito que eu aceito. E isso foi, de fato, profético, porque levou 40 anos, né, para a coisa pegar fogo mesmo e para que os princípios, vamos dizer, cultivados ali naquela época, fossem ganhar uma amplitude cultural muito maior, que aconteceu com o tropicalismo, que aconteceu com o teatro moderno, com a arquitetura nova, com o teatro novo, com tudo que eclodiu, não é, nos anos 60, e que, de fato, tem uma correspondência direta com aquele período de inovação, não é, de renovação da modernidade. Eu acho que é o grande... Agora, o que mais, tanto quanto analisar a influência criativa, construtiva da modernidade, está se analisando o quanto faltou ver como as experiências dos outros estados estavam acontecendo, como a cultura negra, de certa forma, foi segregada mais uma vez ali, não é? Porque, afinal, aqueles caras eram todos herdeiros de uma condição senhorial, não é? Paulo Prado, que é até um pensador interessante, mas, bicho, ele era um dos homens mais ricos do mundo, não só de São Paulo. Ele foi o mecenas da semana. Ele era um grande cafeicultor, não é? E ele era amigo de Oswaldo, e ele que foi lá e pumba. E ele tem a sua tese, né? Ele tem um livro interessante até. Agora, é um livro, é uma visão senhorial. Ele até é acusado de ser um dos arquitetos da eugenia, não é? Daquela história de querer clarear o povo brasileiro. Ele estaria envolvido com aquela turma, né, de branqueamento e tal. Agora, o livro dele até tem teses interessantes. Tem uma até que é muito engraçada, que chama-se Priapismo e Melancolia. Título maravilhoso, né? É um capítulo dele que eu me lembro, que me chamou muita atenção. Que é uma coisa exótica, né? Que parece tese daqueles viajantes europeus que vinham para cá, na época do Império. Né? É muito difícil. Agora, ele tinha uma erudição, ele pode até ser uma coisa meio careta, meio conservadora, a seu modo, afinal, o cara era um potentado, não é, bicho? Ele era intelectual, mas era um senhor, não é? Terras. Enfim, tem coisas interessantes. Agora, isso talvez tenha ajudado a circunscrever a influência da semana num nível muito elitizado. Esse é talvez o maior pecado da semana, é ter uma baixa representatividade em alguns campos artísticos, né? O pessoal fala muito do cinema, ninguém pensou nisso. Aliás, esteve aqui ontem, anteontem, né, Daniel? Isso, Doni Corrêa. Doni Corrêa estava comentando. Isso. Aquele Egg também fez uma... O André Egg. Pô, esse cara é muito bom, hein? Ele falou sobre música e tal. E os precedentes ali do Vila Lobos, né? Isso, foi muito legal. Tem momentos muito bons aqui essa semana da Cotter aqui, da Viva Literatura. Então, o que faltou na semana também está aparecendo com tudo, o que é interessante. E como o Flávio considerou, especialmente a coisa da cultura negra, né, cara? Porque a cultura indígena era trabalhada.
não é? Era do jeito meio... quando a miscigenação com os índios era bem aceita pelos quatro setões paulistas, não é? Então, veio, tinha, o índio era, de certa, era estranhamente canonizado, né, em formas helênicas, era uma coisa esquisita, não é? O Guarani, não é, cara? A obra foi escrita em italiano, né, bicho? Ou seja, agora, o negro não, o negro sempre ficava de fora. O índio ainda podia ser pelo menos idealizado. Agora pelo ocidental, né? Uhum. Porque ele já era francamente miscigenado àquela elite paulista. Agora, o negro não, o negro continuava de fora. E levou tempo, mas veio, não é, cara? Nos anos 60 já estava vindo com tudo. Sim, com certeza. Mas olha só, antes de eu passar para outra questão, tem alguns comentários muito interessantes aqui que vou colocar na tela. O Serguilha, ele comenta o seguinte, né? Ele fala que há uma grande confusão entre modernismo, modernidade e moderno. E pede para vocês comentarem um pouco sobre isso. Flávio. Eu gostaria de comentar sobre isso no bolso das minhas considerações. Eu vou inocular aqui na nossa live uma polêmica marqueteira e reducionista provocada por alguém que eu admiro, mais setorialmente, como biógrafo e jornalista, que é o Rui Castro. Lembrando que a Semana de Arte Moderna, como o próprio Rui Castro aponta, e eu não vou me alongar nessa polêmica, porque eu acho superficial, foi marqueteira. Ela não foi marqueteira. Ela foi descaradamente marqueteira. Ela foi estrategicamente escandalosa. E, mesmo assim, não chamou a atenção devida, só se incorporando ao cânone, depois de contribuições realmente robustas, como, por exemplo, alguém que não estava lá. Raul Boff, Cobra Norato, é uma obra espetacular e pouco estudada. Macunaíma é um documento antropológico, etnográfico, artístico, uma rapsódia brasileira de reflexo hoje internacional. Os epigramas, os aforismos de Oswald, as peças e os romances panfletários ou não, são de uma organicidade, repito, deleuziana. O Mário e o Oswald são os alicerces de tudo que se pensa e faz em termos de brasilidade, reinvenção e incorporação autônoma agora dos nossos protagonistas artísticos, estéticos, os promotores criativos, até hoje. Muito bem. Voltando à questão, Rui Castro, ele aponta o dedo para um esquecimento, e nisso ele é justo, só que ele incorpora figuras estratosfericamente menores, sem dimensão de um Oswaldo e de um Mário de Andrade. No livro que ele lançou agora, que não é dele, é uma antologia de cronistas cariocas, um carioquismo rasteiro, ele tem a pachorra de colocar Orestes Barbosa, um grande compositor e cronista razoável, à estatura de um Oswald e de um Mário. Daquela lista do Rui Castro, nós não temos, por exemplo, nenhum dos grandes poetas paranaenses que tanto colaboraram no simbolismo e no parnasianismo. Nós não temos nenhum dos mineiros. Nós temos alguns cariocas e muitos de valor, e valor imenso, como João do Rio, Lima Barreto, que é um caso à parte de genialidade da raça e que precede realmente muito as reflexões de Mário Oswald por outro viés, mas sem a organicidade de Mário Oswald. Todo pensamento anterior a Mário Oswald é contaminado por positivismo. E o positivismo no Brasil, que nos trouxe figuras como
o Marechal Rondon, que é uma espécie de messias desta modernidade, casado à nossa raiz mais primitiva, a sabedoria das florestas, ao lado de Roquette Pinto, que no mesmo ano de 22 nos trazia o rádio como propagador desta possibilidade de civilização brasileira, são expoentes dessa convergência entre o desnudamento do positivismo e a incorporação de uma modernidade orgânica e não mecanicista, não cientificista, com laivos, como disse José Alfredo, eugênicos e proto-racistas. Bom, vamos lá. Temáticas ousadas, Daniel. 50 anos antes da Semana de 22, o Brasil foi um dos primeiros países do Ocidente a dar um romance homossexual, abertamente homoafetivo e interracial, O Bom Crioulo, de Adolfo Caminha. Logo depois, nós vamos ter um romance como o Ateneu, mas sem a tensão homoafetiva, a carnalidade gay do Bom Crioulo. O Bom Crioulo é outro fenômeno literário brasileiro subestimado. Em 1890, foi lançado um livro que fala abertamente sobre o orgasmo feminino, um livro que precede Freud, com teorias freudianas esmaecidas e ficcionalizadas. Um livro que, até os anos 30, era o livro de cabeceira e cooperava nos atos masturbatórios dos jovenzinhos brasileiros. Foi escrito por um santista, mineiro radicado em Santos, A Carne, de Júlio Ribeiro. Então, eu estou falando de literatura feita antes da Semana de 22, com ousadia, mas com substrato positivista. Agora, logo depois da Semana, vejam só, se o Rui Castro lembra do Orestes Barbosa, como o Daniel ontem lembrou de uma pintora, imensa pintora, que teve a infelicidade de nascer irmã de um grande modernista, John Grice, ou melhor, irmã de um grande pintor, Antônio Gomes, e depois casada com um pintor modernista, John Grice. A Regina Gomes de Grice. Muito bem. Mas se eu falei da carne, 8 anos depois da Semana, uma escritora, jovem escritora, chamada Ercília Nogueira Cobra, completamente esquecida e que circulou entre São Paulo e Curitiba até ser presa e, ao final da vida, virar uma cafetina num bordel em Porto Alegre. Imagine uma mulher lançar um livro em 1929-30, dois livros com os seguintes títulos: Virgindade Inútil e Virgindade Antigênica. Uma mulher que defendia em 30 abertamente o aborto, o amor livre, o fim da monogamia e combatia a virgindade. Ercília Nogueira Cobra. Repito, foi presa pelo Estado Novo, que tinha laivos positivistas, e depois morre como cafetina com o nome de Maria Madalena, em Porto Alegre. Vejam bem, se acusam os modernistas de serem formalmente filhos da elite cafeeira de São Paulo, o Estado Novo impõe uma visão idílica, paternalista, do negro e do índio, colocando o velho Guarani, como foi dito pelo José Alfredo, como um novo hino nacional. Ou seja, se os modernistas eram politicamente, no começo, elitistas ligados ao Partido Republicano Paulista, de Washington Luiz e Júlio Prestes, nos anos 30, eles estariam se envolvendo com teses
trotskistas, como Patrícia Galvão, comunistas tropicais, o socialismo moreno do Brizola e do Darcy, isso aí surgiu nos anos 80, um socialismo, um comunismo tropical, de Oswaldo de Andrade, um comunismo do corpo. O Oswaldo falava em comunismo do corpo, comunismo da carne. E o nacionalismo, um nacionalismo não direitoso em Mário de Andrade. Digamos que um liberalismo, um nacional-liberalismo. Enfim, então nós temos aí muitas sutilezas e o mais importante é enfatizar, sem personalizar, porque depois do Oswald e do Mário de Andrade darem o tiro de largada, o start, numa reflexão sobre o que é o Brasil e como o Brasil pode colaborar com o mundo estética e intelectualmente. Nós tivemos um pensamento conservador, mas com muita coisa aproveitável, de Gilberto Freire. Mas como antípoda de Gilberto Freire, nós tivemos uma sociologia tipicamente uspiana e progressista na voz de Florestan Fernandes. Nós tivemos Anísio Teixeira, Paulo Freire, Darcy Ribeiro. Nós tivemos o pensamento de Antônio Cândido na teoria literária, um socialista humanista de primeira grandeza. Enfim, eu não quero personalizar, mas é inevitável que nós recorramos a personalidades que representavam movimentos. Enfim, eu vou ler alguns epigramas mínimos, aforismos, do manifesto da poesia Pau Brasil. A poesia existe nos fatos. Essa é a poetização da vida que nós sonhamos. A vida como um fenômeno lírico, poético, na sua radicalidade. Isso lembra Bruno Latour, isso lembra Edgar Morin, só agora. A poesia anda oculta nos cipós maliciosos da sabedoria. A poesia anda oculta nos cipós maliciosos da sabedoria. Uma reação ao superracionalismo iluminista, sem ser um obscurantismo anti-iluminista. Como a época é miraculosa, as leis nasceram do próprio rotamento dinâmico dos fatores destrutivos. Me lembra até Luiz Serguilho Oswald. Como a época é miraculosa, as leis nasceram do próprio rotamento dinâmico dos fatores destrutivos. Isso é hinduísmo, é Shiva, é Krishna. A síntese, o equilíbrio, o acabamento de carrosserie, a invenção, a surpresa, uma nova perspectiva, uma nova escala. Continuamos com Oswald, rapidamente. Nenhuma fórmula para a contemporânea expressão do mundo. Ver com olhos livres, uma nova perspectiva. E por aí vai. A obra não precisa ser caudalosa para ser profunda. Nietzsche escrevia em muito por epigramas, aforismos. Aqui, o Oswald nos dá um indício que não é a falta de memória do brasileiro, é a reinvenção das coisas lastreadas na memória, mas com um olhar para o porvir. Contra a memória, fonte do costume, o vício, o hábito, o preconceito. Então, nos diz o Oswald, contra a memória, fonte do costume, a experiência pessoal renovada. Somos concretistas. Olha o que ele fala de concretismo 40 anos antes. Somos concretistas. As ideias tomam conta, reagem, queimam gente nas praças públicas. A anti-ortodoxia do Oswald.
o horror das ortodoxias. Somos concretistas, as ideias tomam conta, reagem, queimam gente nas praças públicas. Suprimamos as ideias e as outras paralisias. Pelos roteiros, acreditar nos sinais, acreditar nos instrumentos e nas estrelas. É o Oswald Deleuziano, meu Deus. É o Oswald pós-estruturalista, antes do estruturalismo. É o Oswald Foucaultiano. Pena que o Severo Sarduí, o poeta cubano, não apresentou para o seu companheiro, Roland Barthes, a obra de Oswald de Andrade, porque o Roland Barthes ia ter orgasmos múltiplos lendo Oswald de Andrade. Então, como que uma besta quadrada qualquer do mundo coloca o Oswald como um piadista? Muito bem. Respondendo ao Serguilha, na possibilidade da resposta, o modernismo é um movimento que exacerba o surgimento do baudelariano homem moderno. A modernidade são os apetrechos, e em grande parte, ou em boa parte, apetrechos capitalistas do modernismo, apropriação. O moderno é o sempre vivo, é o movente, que depois ganha outras denominações. Eu acho que o grande lance do nosso modernismo, eu poderia lembrar do enriquecimento no Brasil de modernistas como Blaise Cendrat, como o grande modernista, corajoso modernista português, que fez o caminho muito parecido com o Luiz Alteri e o Serguilha, Antônio Botto, completamente esquecido. Enfim, o Brasil vivencia ainda a antropofagia e ousa hoje a regurgitofagia. Respondendo ao Serguilha, eu não falo mais em modernidade, porque nós vamos ter que nos apropriar, sem preconceito, de elementos tidos como primitivos. A sabedoria milenar. Nós vamos ter que rever o iluminismo. Eu tenho a maior admiração por um pensador contemporâneo que chama-se Bruno Latour. Nós não podemos... Aliás, respondendo ao Serguilha, enriquecendo aqui a nossa conversa, com um livro que é fundamental. Veja o nome do livro. No Brasil, editado pela 34, se não me engano. Nunca Fomos Modernos. O grande erro do modernismo, que é a colocação do Bruno Latour, foi criar uma dicotomia entre sociedade e natureza. E o modernismo do Oswald e do Mário de Andrade nunca trabalhou com essa dicotomia. Não é um futurismo à la Marinette. O Brasil é o país que casa, ou vai casar, a internet e a selva, a Amazônia aos megabytes. É a nossa possibilidade de um modernismo não dicotômico entre o homem e a natureza. E quem vai nos dar substratos para isso? Figuras que agora concretizam Macunaíma. Vou citar duas só. Davi Kopenhauer e Ailton Krenak. Vejam que o Mário de Andrade, como poetas, são os faróis da raça, como diz Erza Pound, ele concretiza a partir do Monte Roraima essa integração global do homem, da máquina à selva, através do seu, da sua rapsódia inventada a partir dos contrafortes deste mesmo inóspito Monte Roraima. Macunaíma é
esse anúncio de um planeta integrado e que, se não se integrar, será apocalíptico. Como diz o Krenak, como evitar o fim do mundo. Seguimos. Perfeito. Zé Alfredo. Uma delícia ouvir esse lado, né? Essas lives, o Flávio é uma delícia. Muito. Não tenho muito mais o que dizer. Eu só acho que vale a pena observar o comentário do Teca ali. O Manifesto do Tropófago é de 28, Marco Noema também, mas Mário não queria que seu livro fosse associado ao movimento antropófago, mesmo com a existência de Oswald. É porque aí foi mais ou menos o período em que eles romperam, não é? Porque eles, começou aquela série de aleivosia, de aquele comportamento homofóbico, aqueles chistes, não é? Que o Oswald começou a praticar em cima do Mário. Aquilo, a motivação por trás daquilo era que ele queria enquadrar o Mário num radicalismo antropófago. Ele achava que o Mário estava cedendo muito à questão cultural, querendo tornar a antropofagia um produto mais, vamos dizer, um pouco mais amplo, não é? E o Oswald estava indo para cada vez mais para o radicalismo, não é? O caminho dele foi mais radical. O Mário teve um caminho que foi mais de conciliação, ele acabou no Estado Novo e teve um papel fundamental para a cultura brasileira, como sabe, não é? O Ministério da Educação, o Serviço do Patrimônio Histórico, tudo isso, a gente tem uma dívida considerável com o Mário de Andrade, mas porque ele soube, de certa forma, conciliar, e ele tinha aquela parceria com o Carlos Drummond, não é? Que facilitou o acesso dele ao Ministério da Educação e ao Serviço do Patrimônio Histórico, que foi fundamental. Não é? Então, ele tinha uma visão, vamos dizer, de política, de preservar a cultura brasileira, o patrimônio histórico. Então, já em 28, ele tinha uma preocupação de que a antropofagia não fosse o tempo todo um tanque de guerra, que era o que o Oswald queria. E quando ele viu que o Mário não estava mais aceitando uma prática radical, ele começou a agredir o Mário. E esse foi o fundamento da ruptura, não é? De ambos, que foi uma ruptura definitiva. E o meu livro é um passeio em cima, que o cerne do meu livro é uma possível reconciliação deles no pós-vida, não é? Então é interessante o William Teca retomar isso, porque isso essas teses políticas, não é? O pessoal da direita foi se amofinando, como o Flávio bem lembrou, mas eles acabaram dando um recado na ditadura, né? E essa retomada aí, simbólica da Semana de Arte em 72, que acho que é o maior problema que a gente tem com esse ataque meio cretino do Rui Castro, é de querer dizer que quem, vamos dizer, ressuscitou a semana foi a ditadura militar. Aí não dá mais, não é? Por mais que a gente goste do Rui Castro, que a obra dele seja fundamental, aí a gente vê que o cara tem um problema emocional, aí o apego dele ao Rio de Janeiro, essa bobagem de ficar comparando quem é mais moderno, é uma coisa idiota, né? E de fato, ele fala, não, mas eu estou dando fatos, dados. Aí tem aquela campanha da Folha de São Paulo, lembra, Daniel? Sim. Aquela campanha histórica sobre o Hitler, lembra? Uhum. Eles falam um monte de coisas do Hitler. Coisas boas que o Hitler fez para a Alemanha, sem falar o nome dele. Aí abre, quando abre, a gente vê todas aquelas verdades bonitas. Era uma obra do Hitler. Uhum. Ou seja, aí vem o slogan. É possível contar um monte de mentiras dizendo só a verdade. Que é o que ele fez. Ele quis, vamos dizer, pegando verdades, não é? Pinçando verdades históricas, não é? Construir uma imagem cretina, diminuir a semana e construir uma imagem cretina do Oswald. Realmente eu não acho legal, para dizer o mínimo.
não é? Sim. Mas olha só, Zé e Flávio, a gente está se encaminhando para o fim, mas antes de fazer mais uma pergunta para vocês dois, tem alguns comentários que eu vou colocar ainda. Mandar um abraço para o querido Jorge Barbosa, me felicita aí. Aí, Jorge, legal que você veio. O Teca ainda comenta, Zé, sobre o Paulo Prado, né? Que considerava a mestiçagem a razão do atraso brasileiro. Eu acho que isso é fundamental a gente trazer para a conversa também, né? Enfim, o Hernani, ele comenta, ele cita aqui, né, o livro da Leda Tenório, né, que é Semana Revista Sem Vulgaridade Rui Castro, nem a mitologia uspiana, né, que está no livro 100 Anos da Semana da Arte Moderna. Né? Enfim, vamos ver o que mais que passou batido aqui. O Teca ainda comentou sobre que o Mário acusava o Oswald, né, nas cartas que ele escreveu para Tarsila, que ele, Oswald, estava se desvirtuando. Né? Muito bem. Né? É a disputa, né? O meu modernismo é maior que o seu. É por aí. O meu modernismo é maior que o seu. Né? Mais um comentário aqui, o Jorge, né? Ele pergunta o seguinte, eu vou largar para vocês dois responderem. Né? Seria possível uma arte inovadora pós-barbárie? Esta que estamos vivendo, me refere ao tempo atual. E sem um conservadorismo, em todos os níveis, nos moldes do modernismo de 22, seria possível? Passando para o Flávio, para vocês, quem prefere começar? Flávio. Diga lá, Flávio. Olha, eu vou lembrar primeiro. Ninguém foi mais perigoso para a ditadura militar do que o subversivo comportamental. E os dois mais perigosos eram tropicalistas oswaldianos, José Celso Martinez Correia e Caetano Veloso. Segundo, uma trama uspiana. O Oswald de Andrade pleiteou mestrado, doutorado, como livre docente na USP, foi recusado, em 1949-50. Não existe USP nenhuma no mundo que sustente uma mitologia legítima como um processo que, repito, ainda se cumpre. Os negros só subiram ao palco de um teatro municipal, no caso no Rio de Janeiro, na década de 50, sob a égide de figuras que concretizavam essa busca de uma civilização brasileira, Abdias Nascimento. Só surge um teatro que fale do fudido, do marginal, da puta, daquilo que eles chamavam pederasta, através da pena de um dramaturgo santista, meu querido conterrâneo, Plínio Marcos. O Plínio Marcos é um dos concretizadores desse ideário que começa em 22. A semana é o que existe de menos importante no ideário modernista. É só o tiro de largada. E, na verdade, precedida de muitos movimentos à altura da própria semana, como a obra e a vida de Anita Malfatti. Anita Malfatti, sem os atributos, a beleza, o dinheiro de Tarsila do Amaral, foi uma heroína intelectual brasileira, sozinha. Em 1917, aquela exposição que teve a reação furibunda de um homem paradoxal, que foi o Monteiro Lobato, que, ao mesmo tempo que é acusado de atitudes racistas, editava e mantinha Lima Barreto na sua queda. Muito bem. Então, eu quero primeiro lembrar de grandes escritores que não foram referendados pelo modernismo, mas que completaram a saga modernista. Já citei um dos mais importantes, que é o Plínio Marcos. Na música, o Villa-Lobos foi contestado por antinacionalistas e surge uma música nova brasileira, a música de Gilberto Mendes, de Willy Correia de Oliveira, a música com viés
concretista serial dodecafônica europeia, a antropofagia continuou se fazendo com obras como desse mestre que eu biografei, Gilberto Mendes. Gilberto Mendes, Notas Biográficas, meu livro mais recente, antes desse que está no prelo aí da querida Cotter. Enfim, então, creio que as minhas digressões já foram resumidas, mas eu sou entusiasta de obras que subvertam e balancem não só conteúdos, mas as formas. Todo respeito a José Américo de Almeida e José Lins do Rego, a contribuição do ciclo regionalista lá dos anos 30 se cumpriu. A obra do Oswald e do Mário de Andrade ainda não se cumpriram, não se efetivaram, ou seja, elas ainda deitam raízes, são revolucionárias para o século XXI. Só citando os dois. Mas quero ressaltar a importância de Um Cobra Norato, de Raul Bopp. Quero ressaltar a importância de um poeta como Cassiano Ricardo, que antecipou Haroldo, que é muito citado no livro do João Alfredo, e Augusto de Campos, e o nosso querido Décio Pignatari, que viveu um bom tempo aí na querida Curitiba. Enfim. A minha colocação é de comemoração pela semana, mas com um olhar otimista de superação desse espirro fascista que nós vivenciamos e que é cíclico. Esse fascismo, esse escrotismo, não tem a organicidade do integralismo. Integralismo é bem diferente, não é um álibi ao integralismo, mas ao integralismo aderiram, inclusive, fileiras de afrodescendentes, como o almirante negro, João Cândido, foi integralista. Dom Helder Câmara foi o integralista. O grande Santiago Dantas foi integralista. Os círculos próximos do Vinícius de Moraes foram integralistas. Enfim, ligar o bolso escrotismo ao integralismo é uma concessão intelectual a quem não tem nenhum anti-intelectualismo. O integralismo não era anti-intelectualista. O escrotismo, o bolso escrotismo, tem como base o anti-intelectualismo. Muito bem, mas já dito muito, eu quero saudar o livro do José Alfredo. Quero saudar o livro do meu querido Serguilha, que eu recebi, a Martia. Preciso ler os livros melhor do Daniel Osieck e anunciar aí o lançamento dos meus 52 contos, que são nominados, tem o título de Apesar de Você, Eu Conto. Logicamente, uma homenagem ao grande brado de resistência à ditadura militar, que foi a canção do Chico Buarque de Holanda, que é filho de um dos modernistas. Vejam só. Ninguém lembra que o Sérgio Buarque de Holanda era modernista de primeira dentição. E próximo de figuras importantíssimas para o processo de reflexão. Reflexão entre o positivismo, entre o esbranquiçamento eugênico. O Sérgio Buarque de Holanda é uma reação a, por exemplo, um pensador como Alfredo Ellis, um defensor da miscigenação, propiciando uma civilização brasileira. Portanto, o Chico Buarque de Holanda é ele mesmo um modernista de terceira ou quarta geração que é geneticamente fruto do modernismo e expressa essa minha singela teoria
de que o modernismo foi um movimento que ainda se cumpre. E, repito, se cumpre nas quebradas. O modernismo se cumpre com o Robin Hood, o rap, com o Emicida, se cumpre com o Djamila, com figuras que pensem a mulher brasileira, como a nossa querida escritora, santista, radicada na Paraíba, Maria Valéria Rezende. O modernismo ainda se cumpre. Muito obrigado. Muito obrigado. Conceição Evaristo, né? Grande escritora. Né? Enfim. Zé Alfredo, para encerrar, palavra contigo. Liberar o microfone aí. E adorei estar aqui ao lado do Zé Alfredo, viu? Opa, sempre um prazer. Eu acompanho as lives do Flávio, adoro. O modo como ele sobrevoa, não é? A facilidade com que ele sobrevoa conceitos e vai ligando uma coisa com a outra. Então, foi um prazer, gostei bastante de participar. Não tenho mais muito o que dizer sobre isso. Meu livro, por enquanto, está à venda, ele é uma autopublicação, né? Foi o prêmio que eu ganhei em 2018, Andares Entre Dois Andrades. Eu ganhei o primeiro lugar nesse, foi o último certame literário do MINC, né? Em dezembro de 2018. E poucas semanas depois, o Ministério foi extinto por esses trogloditas que estão aí, não é? E a cultura brasileira foi jogada cada vez mais num curral ali, não é? Uma coisa grotesca. Eles realmente... É o que é mais chocante para mim, Daniel e Flávio, foi ver como essas teses de que os fascistas detestam a cultura foram se comprovando, não é? Para mim, isso talvez não fizesse sentido hoje em dia. A gente sabia que isso acontecia na Alemanha nos anos 30, não é? Mas não vai acontecer aqui. Mas não acontece. Eles têm ódio à cultura, eles detestam a universidade, eles querem acabar com a universidade pública, eles querem fazer de tudo um negócio, um supermercado de diplomas. Não é? Tudo vira mercadoria do capitalismo. Esse é o grande problema. É controlava o capitalismo, precisa de mínimo para o capitalismo não acabar com tudo. Não é? Porque era uma força fabulosa, só que destrutiva. Não é? Se não for bem conduzida, administrada, tem que ter rédeas, tem que ter controle, tem que ter planejamento, tem que ter uma mínima visão de bem comum, que a gente só vê, só retomou dialeticamente com essa pandemia. Foi só a pandemia que fez as pessoas olharem para a importância da saúde pública, porque senão eles tinham acabado com o SUS. É uma contradição bárbara que a gente vive. A gente vive uma condição muito terrível, não é? De extremos no Brasil, não é? De barbárie e a civilização tentando segurar a barbárie. Não é? E essas teses do fascismo foram comprovadas. Agora, como disse o Flávio, é um fascismo ignorante, porque o integralismo ele tinha um fundamento intelectual. E os caras faziam parte da modernidade. A arquitetura fascista, por exemplo, é importante na história da arte. É o que foi feito na Itália, por exemplo. Tem obras fascistas do futurismo que têm uma certa relevância, não é? Não é uma coisa de jogar fora. O Fellini surgiu do cinema italiano, do cinema fascista, Cinecittà. O filho do Mussolini era ligado ao cinema e onde surge Fellini e todos aqueles neorrealistas. Então, a própria ditadura militar tinha intelectuais que faziam parte dela. Tinha gente muito inteligente, tinha o Golbery, sabe? Tinha o Delfim Neto. Agora, bicho, não salva nada. É um bando de ignorante. É uma coisa desesperadora. Eles pegaram o rebotalho, é o que tem de pior. O rapaz da cultura lá, pelo amor de Deus, né, cara? O que é aquilo? Não é? Então, a gente acabou vendo essas teses naufragarem, não é? De que. Peraí, né, cara? Como o Flávio analisou muito bem, a parte que interessa do modernismo foi tendo uma construção social muito consequente a partir dos anos 30, né?
O que era um primeiro push estético para a renovação da arte e da valorização da cultura brasileira, popular, isso passou a ter um corpus, uma praxis, não é? Uma política de construção da nacionalidade. Quer dizer, então, a coisa é muito mais importante do que qualquer rapazola que vem aí querer, não é, diminuir figuras históricas que acabaram construindo esse edifício que ainda está em processo, como bem observou o Flávio. Muito bem. Olha só, a gente extrapolou o tempo, mas foi por um bom motivo, né? Muito bom conversar com vocês dois. E como eu falei lá no começo, no mesmo programa, é um privilégio, né? E vocês voltam quando vocês quiserem. Casa de vocês, vocês mandam. Dois autores da casa, é um prazer, né? E é isso, Flávio, Zé Alfredo, fiquem bem. E muito bom encerrar a semana assim. É só chamar. Obrigado. Maravilha. Obrigado. Valeu, senhores. Um grande abraço. Um abraço para quem nos acompanhou também. Fiquem bem. Bom final de semana e até segunda-feira. Valeu, até lá. Valeu.